Nossa, termina ave quei 2 dias de reunião, para o que te trata, é reunião de época, que está tomando lugar aqui na Corsó. Me prometia, me tenho pensa com o presidente do Parlamento, o senhor Edgar Froehlich, e minha persona como presidente, que é comissão, que está trata assunto do reino, nós todos iba palavra de nome de Aruba. Seguro, durante minha dissertação, mas enfatizar o hecho de uma situação financeira, mas aceitar também o hecho na que maneira Holanda, por em verdade, ajuda a nosso país e que nós está em espera como parlamento que vai dar a decisão final de Holanda para o que te trata, é lei de consenso que ainda está arriba mesa e que nós como parlamentário, nós como parlamento de Aruba, maioria, a indicar e não está sostenendo aqui. Mas o povo está, lei de consenso. Como está fora de mesa e ainda está negociando e dialogando para tomar uma decisão final para o que trata e lei de consenso que trata supervisão financeira. Nós acentuamos um dia a mais de parte de Aruba e necessidade para pronta bem claridade para o que trata e finanças não, ou fiança que nós fazemos sobre o terreno de ayudanza financiera di parte Holanda per noi cubrire la temporada difficile di pandemia e ora arriva il momento di paga. Logicamente, ora arriva il momento di paga, lo che sai condiziona in quanto tempo, na chi interessa. E qui in verità non si fa un'appellazione, riba l'articolo 36 di statuto e non si spera da considerare il fatto di portare a noi withholding of gifts o almeno interesse hopi abau e hopi tempo para pagare. E deve con noi accumulare na Holanda marana pandemia. Mi dico visa è di 2 dias, qui da un dia grande cammina Aruba a presentare geschelle regeling un arreglo di disputa con na che maniera noi del reino di ora in adelante lo tengo vai attendere ora con noi in disputa. Un lei che desde 10 10 10 lo mister stava da concreto concretizzare, però ora non sta mira 2 3 anni después ainda non noti un geschelle regeling. Aruba presenta essa aqui de nome de Curaçao e Sint Maarten, é tu três islas a presentar essa aqui, pero tauta tem honor para nos membros de delegação Raison Santos do Nascimento, perdão, para apresentar essa aqui. Nossa espera com essa aqui vai começar a virar um ponto de diálogo e que pronto, em verdade, nós vamos concretizar ele, que está lá e pingo que se ele rei, reiklin para reino holandês. Também nós estamos tendo debate, de diferentes aspectos, um inan seguro, que ama forma parte de da ensinança e mais membros de nós, assim, tem del grupo não para tratar natura, climates, trata também aspecto de anima questa insegnanza capa, antobra, mi dico che non si arriva a una certa collaborazione con il reino, dove si arriva il punto di qui, quando è il punto di importanza e urgenza. Un dia molto largo, un dia con una papia di extenso, arriva a differenti topici, e sicuro che culminare in una certa collaborazione come da che è da beneficio di nostro paese.